Quem está comigo aqui, por favor, nossa equipe... Ah, Mônica Novaes está de volta. Olha só, hein, pessoal. Ela veio falar e falou antes de um cabra ali, um peba, que estava furtando até a igreja, mas a quebrada está complicada, a região está difícil. Tem um comerciante que não sabe mais o que fazer. É a onda de furtos, assaltos, tudo quanto há. Quantas vezes, Mônica, num período recente, o comércio dele foi furtado? E quantas vezes só nessa semana, Mônica? Olha, Branquinho, ele está aqui nesse ponto, na Avenida Independência, é o seu Armando, que está aqui do meu lado, há 11 anos. Nesse meio tempo aí, foram 15 vezes vítima aí de assalto à mão armada, de invasão, arrombamento. E nessa última semana, duas vezes, o prejuízo foi grande, de 3 meses para cá também se tornaram constantes, ao ponto que ele está até desistindo de procurar a polícia, porque já está aí desmotivado, desesperançoso. Enquanto eu converso com ele, o Jota vai mostrar aqui, ó, o empório. É um empório que vende de tudo um pouco, o pessoal acaba um produto de limpeza, precisa comprar um alimento, uma farinha, tem de tudo um pouco aqui, né, seu Armando? Tem. É variado, tem a parte de bebida gelada e a mercearia. Como é que é? Dessa vez que entraram essa semana, entraram pelo telhado. A gente tem imagens aí, o senhor já arrumou, teve o prejuízo com o estrago e com o conserto. Exatamente. É, da última vez que eles entraram, eu gastei em torno aqui de quase R$4.000 com a concertina, com mão de obra e mais um alarme. E eu ainda tenho a cerca elétrica. E nem isso segurou eles. Dessa vez para arrumar o teto, R$800. É, dessa agora. Vez agora. Eu vi o senhor falando, né? Tem câmera de segurança, inclusive agora veio um rapaz ajudar, auxiliar o senhor aí para colocar o chipzinho, porque eles conseguiram roubar até aí. Foi. Além de eles levar o dinheiro, mercadoria, a bagunça que apronta, você pode testemunhar aí, entrar lá dentro e ver lá. Estou desde ontem limpando e ainda teve uma pessoa que me ajudou. Eles quebram, vandalizam, então o prejuízo... É só o roubo da mercadoria. Não é. Como é que é? O que que o senhor pensa em fazer? Já investiu alto aí nesses equipamentos de segurança, não está adiantando. O senhor tem suspeita de quem seja? Tenho em função que dessa última vez agora o rapaz deixou um boné lá e eu tenho uma impressão que eu vi esse rapaz com esse boné e eu sei quem que é esse rapaz. E ele vem aqui quase todo dia e de ontem pra cá ele não veio nenhuma vez. O senhor já chegou a procurar a polícia, o senhor disse que além desses arrombamentos, que são os crimes mais recentes, o senhor já teve aqui assalto à mão armada? Tive. Eu fiz umas ocorrências lá também, mas nunca virou em nada. Por último, eu nem vou mais fazer isso. O senhor disse também que agora está fechando mais cedo, está preocupado. É, porque mesmo assim, quando isso aqui termina, o expediente aqui, que é um local estritamente comercial, fica muito ermo, entendeu? Mas antes, eu cheguei a ficar aqui até meia-noite, 11 horas... E por último eu fico até as 8 horas assim mesmo com muito medo. E eu nunca fecho aqui sem ter alguém me acompanhando. Porque eu sempre, alguém que vem aqui, eu falo, olha, espere eu fechar, entrar no carro para mim ir embora. Porque vira um ermo. E o que o senhor gostaria que fosse feito aqui? Que tipo de providências que o senhor tá pedindo aqui para a gente poder finalizar? Vamos virar aqui. Eu acho que... A polícia podia ajudar muito com mais presença. Antigamente tinha a polícia do local, parece que isso foi extinto. Você ligava, o patrulhamento, você ligava rapidinho e ia chegar. Agora você tem que ligar no Copom, pro Copom designar uma viatura para vir, entendeu? Muito obrigado, senhor. Boa sorte, né, para o senhor agora daqui para frente. E fica o recado, Branquinho. A gente está aqui na Avenida Independência, né, quase chegando ali na Avenida Goiás e tudo. Perto da região também do setor aeroporto, que a gente mencionou, né, o roubo lá, o furto dentro da igreja. E fica a dica aí para a polícia tentar dar uma intensificada aqui no patrulhamento. É complicado, Mônica. Esses noiados aí, o pessoal do crack aí... Desce ali da região da rodoviária, muitos ficam ali pelo centro.
Aí eles vêm nessa toada aí, ó. Desce Independência, desce Leste-Oeste, desce Marechal Rondon, vai parar lá em Campinas. Aí vai se espalhando, né? É um problema que, infelizmente, não sei o que fazer, porque não é só de polícia. A polícia está fazendo a parte dela. Todo mundo tem que, né, os órgãos todos têm que se juntar para combater isso aí, porque senão onde é que nós vamos chegar?